Cris, boa noite já. Já são as 7h30 da noite, mas lá fora ainda tá assim, ó, horário de verão. Gente, que calor é esse? Que calor é esse? Como vocês podem ver, o quarto ainda está nessa situação. Eu dei uma filmadinha no telhado, porque amanhã esse telhado não estará mais assim. Bom, pelo menos eu espero que não. É, a gente foi ver na questão de preço. O Heber foi dar uma rodada por aí pra ver quanto é que ficava pra fazer esse forro dessas partes, né? Do quarto dos meninos, daqui do quarto, que a gente ainda não sabe. Ainda não sabemos se vai ser o quarto da Esther ou o quarto dos meninos. Fica aí essa interrogação no ar até... até não sei que dia, até na hora que eles resolverem a vida deles, porque eu deixei essa parte por conta do meu marido e dos meninos, né? Tem hora que eles querem vir pra cá, tem hora que eles não querem, tem hora que o Heber quer mexer, tem hora que ele não quer trocar. Enfim, uma hora essa decisão surge e aí eu conto pra vocês, vocês saberão também. Aqui vai ser o quarto de alguém, disso nós sabemos, né? Então ele continua assim, ó, tá vazio, né? Aí o Heber vai pintar e colocar o forro. E eu não sei ainda, ele disse que estava com a intenção de fazer um grafiato. Eu não sei se é grafiado ou é grafiato, que fala grafiato, né? Não sei. Naquela parede lá e talvez na metade dessa aqui. Mas também não sei se vai ter certeza, porque é um outro custo, né? Estamos muito felizes já poder colocar o forro, que é uma coisa que a gente estava querendo fazer há muito tempo. E pintar, pelo menos. Se já der pra pintar e deixar bonitinho, pra mim já tá bom, né? Seria legal fazer o grafiado, porque aquela parede ali, ela é um pouco úmida, porque ela é do lado de lá, já é o vizinho, quando chove, bate e, sei lá, é meio estranho tratar essa parede do lado de lá. Porque quando a gente precisou de rebocar, não sei o que que foi, o que que a gente foi fazer nessa parede do lado de lá, não sei se era rebocar, a dona do lote lá, ela não gostou muito que tivesse gente do lado do lote dela mexendo. Então foi uma coisa meio complicada, sabe? E aí o Heber já é tímido pra caramba, então pra ficar pedindo, porque o ideal seria tratar a parede do lado de lá, pra evitar essa infiltraçãozinha, né? Mas vamos fazer o que der pra fazer aqui, gente. Com certeza vai ser com muito amor, com muito carinho, e vai ficar bom também, tá bom? Aquilo ali, a Isabela não levou, né? A escrivaninha tá novinha. Eu tô querendo fazer um escritório. Escritório, gente. Um escritório. Ó, a parede, ela é tão úmida quando chove que o rodapé de baixo até saiu, tá vendo? Ó, soltou. Isso é por causa da umidade. Então, eles estão ali. Se eu for falar até pro Heber ver, se o Heber... Acho que tem até cimento aí também, que se o Heber coloca pra ficar inteirinho, mais bonitinho. Aí não precisou, o pai da Belinha não disse que lá já tinha uma escrivaninha e também não tinha espaço pra levar, pra colocar. E aí ficou, gente, tá zerado, tá novinha. Tem o quê? Foi quando eu reformei o quarto dela. Tá tudo empoeirado aqui, gente. Quando eu reformei o quarto dela, tá zeradinho. Isso aqui são umas pastas. Vou até separar essa aqui pra mandar junto com o material dela. Tá novinha. Aí, eu tô querendo, se os meninos vierem pra cá, ficar aqui, dá pra fazer o cantinho de estudo deles aqui também, porque vai ter esse espacinho aí mesmo, né? Agora, se for o quarto da Esther, eu vou tirar e vou fazer, como eu vou trazer a poltrona de lá pra cá, eu vou levar essa escrivaninha pra lá, vou colocar um papelzinho de parede e fazer tipo um cantinho pra colocar computador, sei lá, vou inventar alguma coisa. Tá bom? Então tá bom. Aí tá aí, ó. Vão vendo como está o antes. Vou até tirar mais umas fotos. E o depois, tá bom? Tá muito quente. Tem vídeo subindo. Eu tô com um pouco de... Não é nem falta de ar. Tô com falta de ar. É a agonia mesmo do calor. Os meninos estão ali na sala. O Daniel tá vendo uns desenhos no YouTube. E o Davi tá jogando um pouquinho. Eu acabei de lavar os macacões que eu comprei da Esther ontem lá no Extra também. E é isso. Se eu conseguir ficar naquele quarto lá meu, eu vou guardar as roupinhas que estão lá ainda espalhadas em cima
da cômoda dela. E o bom, gente, de ter o quartinho dela agora, ficar pra cá, é porque vai dar pra comprar um guarda-roupinha, né? Mesmo que seja um guarda-roupinha pequeno, que não caberia lá, vai dar pra comprar um guarda-roupa pra ela, pra acompanhar o estilo do berço e da cômoda, e pra guardar as coisas dela também, de uma forma mais espaçosa e aconchegante, né? Vai ser legal, vai ser legal. A gente vai fazendo tudo assim à medida do possível. Se der pra fazer antes, como eu já falei pra vocês, antes dela nascer, que bom, né? A ideia é essa, mas se também não der, vai lá mesmo no quarto da mamãe. Tá bom, gente? Eu vou dar uma rodada na casa. Se eu não voltar hoje, a gente volta amanhã, porque o dia já tá acabando, já. Não, a gente vai ler. Eu acho que eu vou ler um pouquinho. Tomei 2 banhos já hoje, daqui a pouco já tô suada, gente. Já saio do banheiro derretendo. Beijo! Quinta-feira, 7h37 da manhã. Gente, tô baqueadinha, tô cansada pra caramba. Eu dormi. Dormi no quarto dos meninos de novo. Ai, pra aproveitar, pra economizar energia, sabe? Aproveitar o mesmo ventilador por causa do calor. Mas eu tô bem cansada. Tô bem cansada. Dormi bem, mas eu tô cansada pra caramba. Acho que esses dias todos nessa loucura, sair pro extra, sair pra andar sem ter me cansado tanto. É, eu tava até querendo, dia 5 agora vai ter feira da gestante, bebê e criança aqui em Brasília, entre dia 5 e dia 10. Eu tava querendo ir, mas acho que eu não vou não. Eu nem tô podendo gastar muito. E roupa, essas coisas de enxoval já tá, acho que já. Né, já tem o suficiente. Tem umas coisinhas ainda que sempre tem. Mas se eu for, a gente se empolga, porque lá deve ter muita coisa linda. Eu tava louca pra ir, gente, mas acho que eu não vou não. E outra que anda demais, porque é um mundo de feira, assim. Tem de tudo, tem móveis, decoração. Depois eu quero ir quando estiver mais perto. Se bem que lá é menorzinho, tá? A gente anda menos. Mais ou menos. Lá na torre de TV, na feirinha de artesanato de lá, pra comprar umas coisinhas de decoração também. Tipo uns quadrinhos, não sei. Não sei. Porque fazer, gente, eu acho que fazer essa vez eu não vou fazer nada não. De artesanato, porque não tá rolando. Não tá rolando minha coragem. Vamos fazer um cafezinho aqui pra nós tomar café. Já tomei minhas vitaminas. Esqueci de colocar a tampinha aí, sobe o vapor e esquenta a minha mão. E é isso, daqui a pouco o povo do forro tá aí. Por isso que eu levantei mais cedo. Vou abrir a casa e eu acho que vou ficar deitada, não vou fazer nada de manhã não. Vou ler, sei lá, talvez até ficar cochilandinho, não sei. Não sei se o Robert vai ficar aqui ou se ele vai sair também pra resolver coisas. O Robert também tá resolvendo um monte de coisas. Se ele for resolver, eu não posso cochilar, não. Tenho que ficar acordada, né? Com gente em casa. Então é isso, gente. Dou notícias, tá? Beijinho. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o bolo que eu fiz ontem. Ontem à tarde eu fiz um bolo, gente. É, gente, tá aqui dentro, mas ele tá guardado. Teve uma vez que eu tirei goiabinha daqui de dentro, assim, na bandeja, no vídeo. Um monte de gente brigou comigo, falando que não pode colocar alumínio no micro-ondas. Eu sei, gente, mas não tá ligado, não. Desligado pode. É um bolo de cenoura de saquinho, só que eu coloquei uma lata de milho verde. Ficou tão bom. Ontem eu quase não comi, porque por causa do calor, gente. Tava pegando fogo à noite. À noite eu também fiz uma pipoca. Pra eu e os meninos comermos. E vou tomar café agora. Começou um pedacinho de bolo com café e leite. O Rebe deve trazer pão, mas eu acho que não vou comer não. Beijinho.
Gente, acabei colocando as roupinhas da Esther ali no meio da bagunça por enquanto, porque eu não tenho mais onde colocar. O que eu tinha ali antes tinha onde colocar, trocar, tirar só algumas roupas e arrumar outro canto. Agora já não tenho mais, porque tem mais baguncinha ali. Ali tem os EVAs que eu tinha comprado para fazer a decoração aqui, lembra? Só que aí tudo mudou e tá ali esperando a hora, o momento deles. E ali tá o material escolar da Belinha, que tá esperando virem pegar. E por enquanto vai ficar assim. Aí eu coloquei as roupinhas aqui, ó. Esse espacinho aqui seria reservado para ela. Lembra que eu falei que eu ia usar esse espacinho para ela e esvaziar tudo, deixar esse cantinho para ela. Só que como ela vai ter o quartinho dela e vai ter provavelmente o guarda-roupinha dela, isso vai ficar aqui só por enquanto. Aí quando tiver o guarda-roupinha, a mamãe pega aqui, já tá arrumadinho, lavadinho, cheirosinho no cabide, só coloca no guarda-roupinha dela lá, né? Então, né? Aí eu coloquei a jaquetinha, que é uma coisa que estava ocupando muito espaço na gaveta, porque é assim, muito fofucho, né? E coloquei aqui também, ó. Ficou muito fofo, os cabidinhos super da hora. Ficaram maravilhosos. E a lâmpada, gente, ainda nada. Eu e Renata Nicolau e as lâmpadas da vida. Tá bom? Então tá aí, ó. Coloquei todos os vestidinhos aqui. Aqueles macacões eu lavei, então estão secando. Aqueles lá ainda vão demorar muito tempo para usar. Não sei se tanto tempo assim, mas vai demorar um pouquinho para usar. E aí eu vou guardar esses outros cabidinhos aqui, arrumar cantinho para eles, para quando tiver modelitos para usar. Esse casaquinho tá aqui fora já tem um tempo. Acho que eu vou ter que lavar ele de novo, porque já tem bastante tempo que ele tá aqui, desde quando eu lavei aquelas primeiras roupinhas. Porque, como eu bati na máquina, eu bati tudo na máquina, vocês sabem, né? É, saíram dois botõezinhos, ó. Esses dois aqui. Eram quatro, né? Aí estão ali esperando a mamãe vir aqui colocar o botão. Entendeu? Então eu tenho que comprar uma linha. E talvez até agulha, porque as minhas agulhas eu não sei nem por onde andam. E tá aqui esperando. Depois eu vou ter que dar passar uma passadinha na água de novo, porque já pegou poeira aí. Gente, deixa eu aproveitar que todo mundo saiu, porque já começaram a mexer aqui, ó. Tem uma caixa de ferramenta aqui pelo chão, uma escada. Aí aproveitar que eles saíram um pouquinho para resolver. Acho que foi para pegar o material para colocar mesmo. E vou mostrar para vocês como é que tá, ó. Já mediu, tá vendo, ó? Já mediu, porque aqui é assim, tá vendo, ó? É caído. Aí vai ficar retinho. Vai colocar o forro para ficar retinho. Eu pensei que fosse ter que fazer caído também, porque essa parte aqui do quarto, como a da sala, é bem baixa, né? Não é como lá no meu quarto que é alta, porque a casa toda é assim, vem descendo. Então, como essa aqui é o começo da casa, essa parte é bem baixa. Eu pensei que fosse ter que ficar inclinado mesmo por causa da altura, mas ele disse que não, que vai dar para ficar retinho, que o espaço de diferença é muito pouca. Se for colocar assim, rente a madeira ali, aí vai dar pra colocar retinho. E eu tô muito feliz com isso, porque eu queria retinho mesmo. Olha, já mediu tudo. Aí deixaram aqui umas bagunças básicas. Tá vendo? Pegou aqui essa xícara de café. E pegar essa pasta aqui da Belinha. Que o pai dela vai vir buscar o material dela hoje. Já já eles voltam pra terminar. Né? Eu vou fazer meu almoço, gente. Ó, aqui também, ó, o corredor já mediu. Tá vendo? Eu acho que não vai dar pra fazer tudo hoje. Eu acho que vai fazer o quarto hoje e o corredor, se der tempo. Aí, esse quarto aqui vai ficar pra amanhã, porque vai ter que tirar algumas coisas daqui, porque tá bem tumultuado, né? Então tem que ter espaço pra trabalhar. Bom dia! Isso é hora de acordar? Vai vestir um short, que tem gente trabalhando aí, ó. Thank you.
Gente, terminou. Bora ver como é que ficou. Ó, a sujeira eu vou mostrar logo de cara. Gente, que sujeira. Esse rapaz, ele coloca o forro diferente do outro rapaz que colocou no meu quarto e na sala. Olha a sujeira. Ainda bem que o quarto aqui tá vazio. A gente vai ter que esvaziar bastante, pelo menos, o quarto dos meninos lá pra colocar o forro amanhã. Eu vou limpar aqui agora, ó. Sujeira, porque o outro cara lá, ele colocava um parafuso na parede lá em cima, né? Tô mostrando aqui, ele colocava um parafuso e aí parafusava a base pra colocar o forro. Esse não, ele fura um buraco na parede e encaixa o ferro que vai vir o forro encaixado. Então, tem um monte de buraquinho, ele fez um monte de buraquinho, por isso que praticamente uma obra mesmo. Muita sujeira, gente, muita sujeira. E olha só, gente, a diferença. Depois aí tá faltando colocar só o negocinho da lâmpada. Que eu perguntar aqui, senão eu já teria colocado, né? Eu já teria comprado e trago pro moço colocar. Mas amanhã ele vai voltar pra colocar aqui no corredor, que não deu tempo de colocar hoje, e ali no quarto. E, gente, olha só a diferença que dá. Já clareia tanto, parece até que tá mais fresco já. Aí quando for pintar, fecha aqueles buraquinhos ali, a cortina agora vai ficar mais baixa um pouquinho, né? Ainda estamos decidindo se aqui é que vai ser, ninguém sabe quem vai dormir aqui ainda não, gente. Vai ser Esté, vai ser Davi, Daniel. Eu vou limpar aqui agora o chão, né? O forro, ele falou pra esperar mais ou menos uns 2 dias, por causa do magnetismo do negócio. Ele falou que se for limpar agora, qualquer coisa sobe, tipo poeira, se for varrer, sobe e gruda de novo. Ele falou pra esperar uns 2 dias pra... As crianças estão enfurecidas lá fora. Pra limpar. Então eu vou limpar só o chão. Vou varrer, meu aspirador tá quebrado, né? Eu vou dar uma varrida, meu mopzinho já tá ali também. E deixa eu falar. Agorinha veio, o pai da Belinha veio aqui buscar o material escolar dela. Veio todo mundo. Veio o pai, a madrasta, a irmã, o irmão, o tio, menos ela. Porque hoje ela começa as aulas lá e ela foi pra escola, ela vai estudar à tarde. Mas aí eu recebi notícias, eu fiquei tão feliz, parece que conforta tanto o coração da gente, sabe? Pelo menos ter visto a família, assim, as pessoas que convivem, estão convivendo com ela, me deu um alívio. Não que eu estava preocupada, não, eu tava com saudade mesmo, aquela coisinha de mãe, sabe? E aí, talvez ela venha pra cá esse final de semana. Que o tio dela vem pra cá, talvez. Ele falou, talvez. Mas a gente vai rezando e torcendo pra que dê certo, né? Esse sábado, aí ele falou que se vier pra cá, ele traz, deixa ela e busca na segunda-feira. Graças a Deus, né? Tomara que dê certo. E eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu separei o material, eu separei junto, coloquei shampoo, coloquei condicionador, coloquei creme de pele, coloquei absorvente, fiz um kitzinho mulherzinha pra ela. E eu tava me perguntando ali depois, será que não vão achar ruim, gente? Tipo, ai, que ela tá pensando que a gente não pode comprar um creme pra ela? Mas não é essa a intenção, gente. É cuidado mesmo, é bobeira de mãe, sabe? Sei lá, porque a Isabela, ela é muito calada. Eu tenho medo, tipo, dela precisar e ficar calada. Tipo, às vezes ela precisa de uma coisa, mas ela não pede. Ela fica esperando as pessoas perceberem que ela tá precisando. E como lá ainda ela tá se adaptando e tal, né? Eu fico com esse receio, tipo, da menstruação descer e ela ficar na dela. E, tipo, tá precisando e não falar, não pedir. Esperar que alguém perceba um sangue por ali. Pra pedir alguma coisa, ou sei lá, um creme, um desodorante. Então eu fiz ali um kitzinho pra ela e mandei junto. Depois a gente sabe notícias. Mandei junto com as calcinhas. Gente, vou limpar ali agora.
Gente, pronto, tudo limpinho, quer dizer limpinho mais ou menos, porque para ficar limpinho mesmo é uma água com sabão, uma boa vassoura. Por falar em vassoura, como tem muito tempo que eu não uso vassoura para varrer, tem anos, aquela vassoura não tá valendo nada, eu uso ela mais para lavar o banheiro, lavar piso, né? Comprar uma vassoura boa de varrer, porque tem hora que precisa, né? E aí, varri tudo, tirei todo o pó, tinha muito, muito pó, cimento, coisa da parede mesmo, que ele furou. E depois limpei, limpei, limpei umas mil vezes pra tirar todo o pozinho. Com aspirador de pó, o trabalho com certeza é bem menos, né? O trabalho é bem menor, mas... E tá aí. Aí, o ideal é lavar, mas eu vou deixar pra fazer isso só depois que tiver tudo pronto. Depois que pintar, eu lavo tudo, né? Os dois quartos e faço um trabalho só. Por enquanto, vou deixar só assim. Tirei o grosso, mas ficou limpinho. Dá até pra andar descalço. O que me mata é aquele pozinho no chão. Aproveitei e dei até uma limpadinha marrom na janela que tava precisando, porque acaba caindo pó também. E aí é isso, meu povo. Acabei limpando a casa toda. Quer dizer, eu limpei essa parte de cá e pedi o Davi pra limpar ali aquela saletinha e a sala, porque acaba sujando tudo, né? Pó vai. E agora, gente, eu vou tomar um banho de novo. Tomei bem agora, mas... precisando, vou tomar um banho, vou deixar aqui pro Heber mexer depois quando ele chegar, porque eu acho que vai ter que tirar bastante coisa aqui do quarto dos meninos pra poder mexer aqui amanhã, ó, porque aqui, imagina como é que não vai ser, eu não quero nem ver. Mas graças a Deus, eu tô muito contente, muito feliz. Vai ficar muito fofo esse quartinho aqui forrado. Vai olhando aí, se despedindo. Deixa eu mostrar mais um pouquinho aqui pra vocês. Olha só, gente, que lindo! Falta só o negocinho da lâmpada pra terminar o show e a parede pintada. E decidir quem é que vem pra esse quarto final. Gente, até amanhã com mais trabalho, com mais obra, com mais faxina, com mais madar, com mais família, com mais tudo. Deixa um comentário aqui embaixo pra mim. Gostou do forro? Gente, muda tanto, né? Beijo, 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 beijo. Deixa eu tomar meu banho, editar meu vídeo, que eu tenho adoração ao Santíssimo pra ir ainda na igreja. Beijo, tchau!